Tem o Elton, marcando. Já dá pra avançar no gel? O Elton tava na piscina, acredita? Aqui dá. Um só, John. Dois. Vem com nós, mano. Tem Deus comigo. Vem. Deus comigo. Eu salvo. Leva o couro e bate. Ai. Tem como salvar não, velho. Não, velho. Eu ia trancar ele. Que merda, mano. Quase amassei, mano. Cadê a fuga dos dois? Quero esses dois aqui, velho. Ah, merda, eu não sabia que tava. Amassei, mano.